Ei, minha gente, abri um Sambley. Eu acho que é Sambley. Eu não escrevi porque, pra não passar vergonha, né? O Sambley, aquele da televisão, abriu ali perto do Todo Dia. É massa, sabe? Sim, a gente podia ir pra lá também, né? Comer um hambúrguerzinho, alguma coisa assim. Eu quero que você venha colocar umas patrilheiras. Miséria de vidro no meu quarto. Você vem quando? Umas patrilheiras. Lera, lera, lera de vidro. Vem quando colocar? Eu só perguntei, neguinho, na boa, se alguém podia me colocar como admininastrô do grupo, entendeu? Admininastrô, sei lá como a febre é esse nome. Só isso, pai. Olha, minha gente, minha cama tá tão gelada, tão gelada. Parece que tem um Alcisbre. Um Alcisbre. Um Alcis. Um Alci. Um Alci. Aquele gelo. Parece que caiu um Alcis daquele na minha cama, tá gelado. A consideração, mas não tá ruim não, vice aqui não. Desculpa, é muita picanha, muito caranguejo, muito escola e muita Ragni. Não é Ragni, né? Sei lá. Agora é bom, viu? Red Laibo e o Rodei Pá é top. Só quando tomo, que eu sou alergicamente alérgica a essas coisas. Só pitu mesmo eu tomo. Se tu tiver em casa, diga a Roseane que se ela puder trazer a panela mais rápido, é impossível, ela traga, que diga a ela que a Mônica desistiu da sopa e agora tá precisando da a panela para fazer galinha, que ela vai fazer grosso fenofe. Fala, burro. Tô aqui, rapaz, na praça de alimentação aqui, ó. Sentado aqui em frente ao MC Donaides aqui, ó. Clóvis, cadê você? O shopping tá quase fechando aqui, você não chega. Eu tô aqui, meu amigo, já tem muito tempo. Eu tô aqui, ó, em frente à loja. Como é o nome dessa loja, né? É C, qual é? C8A. A loja C8A. C8A. É C8A ou é CIA? C. C8A, Clóvis. Venha pra cá, venha ligeiro que já tá quase fechando. Loja C8A, venha logo.